Você acredita no poder de um sonho? Nós acreditamos. E hoje temos mais de 170 mil motivos, número que aumenta todos os dias, para não pensar em parar nem um segundo. São mais de 170 mil vidas que buscam uma real mudança em suas histórias. Que veem na conquista do cargo público a independência e a realização que procuram. Nossa responsabilidade é grande. O Gran Cursos Online carrega uma missão. Mudar vidas por meio da educação e da tecnologia, formando profissionais qualificados e qualificadas para servir à sociedade. E essa missão está profundamente ligada ao que fazemos todos os dias. Atuamos com a educação digital e não ensino à distância. Aqui, o aluno está sempre perto de nós e fazemos tudo pensando primeiro nele, pensando em você. Somos absolutamente obcecados, obstinados, determinados, imparáveis em trazer o que há de melhor. Se não existir ainda, nós inventaremos. São mais de 170 mil alunos. A gente tem que levar vídeo aulas, PDF, simulados, eventos, todos de qualidade, atendendo à necessidade de cada um. Tem níveis diferentes, formações diferentes, mas a nossa preparação deve levar em conta aquilo que vem sendo cobrado pelas bancas, nem mais nem menos. Sempre atento às atualizações necessárias. Para a formação do aluno e a preparação adequada para que ele consiga a tão sonhada aprovação em um concurso público. Na construção de uma videoaula, muitas vezes o aluno acredita que a gente chegue no estúdio e aperte o play, mas a bem da verdade, seja na preparação dos slides, seja na atualização constante da legislação ou da jurisprudência, a gente está ali atento a cada um dos detalhes, perdendo noites de sono, mas sempre voltados à atenção máxima. Que é a efetiva preparação e encurtar o caminho até a aprovação. Dentro dos PDFs, o trabalho não é diferente, porque tantas e tantas vezes a gente vê pelo noticiário notícias de atualização do STF, do STJ e tudo isso precisa ser digerido por nós, mastigado e entregue de uma forma simples e efetiva, garantindo a aprovação de cada um dos nossos alunos. Há mais de 20 anos eu estou dentro do serviço público. Eu já passei por cargos diferentes, como de nível médio, de nível superior, e hoje sou juiz de direito. E eu tenho certeza que o nível de exigência das provas significa que o serviço público espera contar com servidores muito bem preparados para bem servir a população. A aprovação em um concurso público não é o final, não é uma, uma reta de chegada, é uma linha de partida. É a partir dali. Que você vai atuar em prol de toda a sociedade brasileira. Eu também já passei por inúmeras reprovações, e não só eu, como também todos os professores que estamos aqui no Gram, a gente provavelmente já vivenciou muito disso. Na nossa época, não tinha essa quantidade de tecnologia, tanto para trazer um excepcional material, quanto para trazer orientação também em relação à forma de estudar. E aqui a gente ficou muito feliz de poder compartilhar todas as dores, mas também todas as alegrias de poder construir e trazer excelentes profissionais que vão ajudar a população. Ser revolucionário faz parte do nosso DNA. Democratizamos a preparação para concursos e provas, levando o melhor conteúdo, com os melhores professores, na mais moderna plataforma tecnológica até os menores municípios do Brasil, dando chance a todos de competir por igual. Somos tão preocupados com a inclusão que, muitas vezes, usando apenas um celular, nosso aluno pode transformar a sua vida. Mas, por trás de toda essa tecnologia, temos pessoas intensamente comprometidas com o que fazem. Afinal, no fim do dia, tudo se resume a pessoas cuidando de outras pessoas. São elas que geram números superlativos difíceis até de dimensionar. Aqui, produzimos e renovamos conteúdo a todo momento. Já são mais de 108 mil videoaulas, 30 mil livros digitais em PDF e mais de 1,3 milhão de questões. Tudo organizado em mais de 24 mil cursos online para concursos públicos e provas, fazendo do Gran Cursos Online o ecossistema de preparação mais completo e 100% focado no edital. Além disso, somos a única empresa do mercado que usa inteligência artificial para acelerar a aprendizagem e promover a inclusão social. Estamos apenas começando. Em 2016, nós saímos de uma sala em que mal cabiam 25 pessoas para hoje ocupar diversos andares. Um dos maiores e mais modernos prédios do centro de Brasília. Já são mais de 470 colaboradores, 520 professores, centenas de parceiros pelo mundo, em mais de oito anos dedicados à aprovação de alunos em todo o Brasil, nos mais variados cargos e carreiras, como magistratura, tribunais, polícia, fiscal, saúde, educação, além de provas como OAB, CFC, residências e muito mais. Com assinatura ilimitada 6.0, o nosso aluno tem tudo o que precisa em um único lugar. Conteúdo de ponta, mentorias e ferramentas de organização de estudos. E agora, em 2021, nossos alunos têm acesso a quatro aplicativos. O app GRAND Cursos Online, que permite acesso à plataforma e aos PDFs e videoaulas. O app GRAND Cursos Questões, com a possibilidade de resolver questões sem internet. O app Gran Audiobooks, que contém mais de 13 mil cursos de todas as carreiras, exame de ordem e leis secas em áudio. E o app Gran Gerenciador de Estudos, para você ter o controle total do seu tempo e do seu desempenho. E somos a única empresa também com aplicativo para televisão e para desktop. Temos a melhor tecnologia e tudo o que você precisa para passar em um concurso público em um único lugar. O estudo é transformador. A tecnologia é transformadora. Por onde passam, mudam o que ali estava e o que ali estará. E nós enxergamos isso diariamente, a cada depoimento que recebemos, a cada braço forte em aulões de véspera, nos resultados das provas homologadas. Não há sensação melhor do que ver que um sonho se concretizou, que o nosso dever foi cumprido, que um processo de transformação ocorreu e mudou uma história por completo. É por isso que nada vai nos parar, nada vai nos desmotivar. Ajudar você é uma honra que merece toda a nossa garra. A minha história ela começou em 2019, quando eu fiquei desempregado e realmente decidi estudar para concurso. Só que eu estava meio perdido sem saber para qual concurso estudar, além disso, eu não tinha muito dinheiro. E se eu mudasse de ideia ou errasse na minha escolha, eu não teria mais dinheiro para comprar outro curso ou tentar outra coisa. Foi aí que eu conheci o Gran Cursos Online, os professores e a assinatura limitada. Pagar um valor justo por mês e ter acesso a todo o conteúdo e apoio necessário para realizar o meu sonho me fez ter mais segurança na minha escolha de qual carreira eu realmente queria seguir. Eu sei que eu tenho que fazer a minha parte, mas saber que o Grande também está comprometido com a minha aprovação, isso me deixa ainda mais seguro. Eu larguei tudo. Eu não me encontrava na iniciativa privada. Mesmo tendo um bom salário, sabe, eu me organizei financeiramente e aí eu decidi parar de trabalhar e só estudar durante um ano. Isso foi ali em 2017. Mas não deu muito certo, no meio do caminho as contas em casa começaram a apertar e aí eu fiquei com muito medo de não ser aprovada. E aí eu tive que engavetar esse sonho e voltar para o mercado de trabalho. Ali no final de 2018 eu conheci a plataforma do Gran e a assinatura ilimitada também. E aí eu percebi que dava para tentar de novo, sabe? Então eu me organizei e eu já não podia deixar de trabalhar, mas eu percebi que pelo online eu ia conseguir me planejar, planejar os meus estudos e dessa vez ia dar certo. E aí eu comecei do zero mesmo, mas com um apoio e com um cuidado que eu nunca tive antes. É online, mas parece que eles estão do meu lado o tempo todo. A assinatura ilimitada ela é completa: vídeo-aula, PDF, questões, os aplicativos também. Muita coisa exclusiva e com excelente conteúdo. Eu sinto a responsabilidade deles com a minha aprovação e eu também estou fazendo a minha parte. Nosso compromisso com a educação digital é o que move o coração da nossa empresa. É o combustível que nos faz continuar a busca por oferecer ferramentas ainda mais inovadoras e conteúdos de excelência para todos que buscam um futuro melhor. O que fazemos todos os dias permite que milhares de alunos alcancem a realização e o sucesso. Aqui, todo mundo pode. Fala, fala, queridos, futuras aprovadas e futuros aprovados aqui do Gran Cursos Online, sejam todos muito bem-vindos a esse tiro final da Polícia Militar do Estado do Ceará. Quero mandar um abraço pro Alice, que tá lá no meu Instagram, professor Admilson Costa, que falou, professor, manda um abraço para mim hoje lá na live que eu estarei acompanhando. Também temos o Ramon Nobre, eu não vou lembrar todo mundo que falou comigo lá no meu Instagram. Professor Admilson Costa, se você quiser me seguir lá, Beleza, beleza? Massa, massa. <laughs> então vamos mandar um abraço aí para a Ruslana, para o Jazubelém Pablo, misericórdia, para Pablo, Pro Rafael Dione, para o Tiago Souza, pro Dal Sirley Alfax, caraca, Felipe Batista, beleza? E o Juan Souza. Então é isso, pessoal, olha é o seguinte: depois a gente vai trocando mais ideia aí. É, tá chegando, né? A prova tá perto, perto pra caramba. E essa preparação foi pesada. graças a Deus a gente conseguiu fechar bem aí é, toda a história do Ceará. Fizemos bastante simulados. E eu já falei assim, cara, eu não tenho mais questões pra falar com essa galera, velho. Já respondemos quase todas as questões do Gran Questões aí. É, Francilene Cristine também, seja bem-vinda. Chiara. Chiari, Júlia, perdão. Né? E aí, é. Eu falei, então vou fazer o seguinte: vou criar questões para o tiro final. Então, as questões que estarão aqui, vocês não têm nenhum outro site ainda. Beleza, beleza? Fiz aí com todo carinho para que vocês possam né, chegar cada vez mais preparados aí na prova de vocês. Então a gente tem aí 50 minutinhos para a gente trocar ideia. Fiz nove questões para que nós possamos ter um tempo para falar de cada uma e, logicamente, você sair mais bem treinado daqui, ok? Então vamos lá para a tela. E aí, enquanto a gente vai lá para a tela, a gente fala mandando um abraço pro Miguel Arcanjo. Aí sim, hein? Defender eles no combate. Rocina Monfilho, Filho, o Rafael Lopes e o Mundo Militar. Tamo junto. Vamos lá, pessoal. Então, questão de número um: em 1535, a capitania foi doada a Antônio Cardoso de Barros. Então eu já quis trazer essa informação para vocês dizendo o seguinte. Que a doação da capitania ocorreu no século XVI. Tudo bem? Beleza. Não se interessou em colonizá-la. Então o Antônio Cardoso de Barros, ele nem chegou sequer visitar a capitania. Cuidado, vou colocar uma exclamação: cuidado com questões que tentem colocar que o Antônio Cardoso de Barros é o responsável pela colonização do Ceará. Beleza? Show! Cardoso de Barros faleceu em 1500. E 56 ao lado de Dom Pedro Fernandes Sardinha, devorado pelos índios caetés, bem irônico. Sardinha, devorado pelos índios caetés após o um naufrágio na costa de Alagoas, ok. Então, pessoal, o que, que vai acontecer? Ficou ali sem né, o seu capitão donatário de direito. Então, passa um tempo, apesar da doação da capitania ter sido no século 16. A ocupação se deu no século 17. Logo, o século 17 vai de 1601 ao ano de 1700. O Brasil né, teve a felicidade ou a infelicidade aí eu deixo para você que está assistindo minha aula né, decidir isso de ter recebido os portugueses em 1500. E a expedição de colonização em 1530. Então, diferentemente de outras regiões do Brasil, o Ceará tem uma colonização tardia. Então, no século XVII. Show de bola? Tá. Pero Coelho de Souza, em 1603. A partir da aliança com Jacaúna, conquistou o Ceará. Letra B. Capturou indígenas para a escravidão e venda. Letra C. Conseguiu restituir todo o investimento aplicado na expedição. E letra D. Encontrou e extraiu ouro, bem como ocupou bastante terras cultiváveis. Futuro aprovado e futuro aprovado, olhem para mim. Eu tenho pelo menos 50 pessoas assistindo essa live aí, meu meu diretor? Não é possível, senão eu vou ficar brabo aqui. Deixa eu ver aí. Olha, pelo menos 70, hein? 7 é um número bom. Eu quero pelo menos 100. Galera, presta atenção. Questão né, elaborada por mim, ao meu entendimento fácil. Quem fez a aliança com Jacaúna e quem é tido como conquistador do Ceará é o Martim. Lembra dele? E não o Pero. Show de bola, pessoal? Ok, então a letra A, incorreta. Na letra B, está dizendo assim: ó, capturou indígenas para escravidão e venda. E essa é a nossa resposta correta: é a letra B. E aí você precisa entender que quando ele chega na região, ele até tem um primeiro momento assim de não resistência. Só que com ele não ter encontrado metal precioso, não ter encontrado terras cultiváveis em grande quantidade, não ter encontrado aquilo que ele queria, os próprios índios também mudam a postura para com ele, ele passa a fazer um processo de que? Opa, eu tive um gasto muito grande com essa expedição para que ela pudesse chegar até aqui, certo? Então agora eu preciso fazer render. Então eu vou capturar os indígenas para vendê-los. É justamente por ele capturar indígenas, etc e tal, que recrudesce. O que é recrudescer? Intensificou, né? Intensificou a represália dos indígenas para com a sua expedição. Tanto é que ele acaba fugindo indo para o Maranhão. Né? Então ele não tem o sucesso econômico que ele esperava, não encontra as terras cultiváveis que ele imaginava encontrar em grande quantidade e, muito menos, conseguiu extrair aí ouro e prata. Tanto é que ele precisou escravizar os indígenas para tentar tirar o custo da expedição que havia sido financiada para tal. Beleza? Portanto, dá uma olhada na sua tela é a letra B. De bonito, B de bom, né? B de bombom, <laughs> capturou indígenas para a escravidão e venda. Vou agora tomar um pouco da lágrima dos concorrentes para poder hidratar aqui o nosso entendimento. Beleza, parabéns aí a todos, né? Que acertaram aí, ó. Referiram-se, referiram né, Martins Soares Moreno, beleza. Ok, tentou restituir o dinheiro gasto, isso mesmo. Lucas Ribeiro, parabéns. Questão pessoal de número 2. Questão de número 2 diz o seguinte, perdão. A partir de 1678, começam a serem doadas as primeiras Sesmarias do Ceará. Sesmarias, pessoal, são o quê? Grandes porções ou lotes de terras. Toda Sesmaria, dá uma olhada para mim, é uma ideia. De latifúndio e uma ideia de concentração de terras nas mãos de um grupo pequeno, ou de uma pessoa ou algo parecido. Beleza? E aí, eu trouxe essa questão, ela é bem fácil, eu já digo que ela é fácil, mas é porque eu quero fazer algumas reflexões aqui. E sempre, quem já me conhece, sabe que eu não faço questão por fazer. A questão pode ensinar, né? Eu sou pedagogo também, e a avaliação ela também pode ser formativa. E é o que a gente está tentando fazer aqui, treinando, fazendo as questões. Bora lá. Presta bem atenção. E aí diz o seguinte: inicialmente na ribeira do Rio Jaguaribe, essas seis marias dariam origem às. Aí deixou um espaço, que seriam nos anos seguintes, a maior fonte de receita para o Estado. As primeiras fazendas de cultivo de café. Fazendas de plantação de cana-de-açúcar. Primeiras fazendas de criação de gado. E primeiras plantações de algodão. Felipe Sobreira, muito obrigado, querido. Fico muito feliz. O Eudes colocou sede de Cristo. Já para exorcizar a reprovação, né? Eu gosto de gente assim. Mauro Henrique também já colocou ali a sua resposta. Vamos lá. Pessoal, fazendas de cultivo de café. O café em si, ele chega no, no Nordeste. Geralmente no século XIX, quando eu estou falando assim, com um pouco mais de expressividade, tá? Século XIX após a segunda metade, tudo bem? Beleza. E não é aqui o que aconteceu no século XVII, muito menos no final do século XVII. Tudo bem? Letra B: fazendas de plantação de cana de açúcar. Nós temos que lembrar que há uma subordinação, né? Uma subordinação. Do Ceará em relação a Pernambuco, lembra disso? E Pernambuco de fato é aquela produtora de açúcar. E aí eu quero lembrar para vocês o seguinte: quando se fala, por exemplo, na mão de obra escrava é, africana no Ceará, a gente tem uma redução, inclusive, porque essa mão de obra escrava africana estava sendo utilizada em grande escala lá na economia açucareira de Pernambuco por exemplo, ok? Então não tinha essa importação direta da África para um porto cearense, né? Era algo secundário, ok? Massa. E aí a gente precisa entender o seguinte. Então essa é uma grande diferença que pode acontecer aí nas questões. É, quando a gente fala de colonização e quando a gente fala de capitanias hereditárias, as capitanias hereditárias elas tiveram sucesso as que produziram açúcar. E depois implantou-se um, um ciclo açucareiro. Mas, quando eu falo de 1670, eu já estou falando, inclusive, depois dos holandeses no Ceará. Eu estou falando já num processo de restauração portuguesa. Já não existe mais União Ibérica, já foram expulsos os holandeses, já estou falando de duas décadas depois do Tratado de Haia. Então. É, eu tô falando de uma administração portuguesa que precisava de fato que aquela região prosperasse. E aí você não pode esquecer, eu deixei até anotado aqui para falar para vocês, que eu tenho aquela perspectiva ocupacional do Ceará de dentro e do Ceará de fora, beleza? E aí nós bem sabemos que toda essa dominação, toda essa ocupação se deu muito presente por conta da criação do gado bovino. E aí. Nós temos uma dinâmica de adentramento do território muito mais do que uma ocupação simplesmente litorânea. Tanto é que Fortaleza, nesse primeiro momento, não está inserida nessa rota, né? Não está inserida na rota do gado. Lembra disso em nossas aulas? Ok? Beleza. Então vamos lá. E aí ah, primeiras fazendas de criação de gado e primeiras plantações de algodão nós bem sabemos né pessoal que vem pelo gado primeiro mas no final do século XVIII final do século XVIII nós vamos ter a preferência preferência não nós vamos ter o algodão começando a dar as suas caras como forte parte econômica do Ceará porque as charqueadas charqueadas entram em decadência no Ceará Principalmente pelas questões de seca, etc. e tal, e pela concorrência que vinha lá do sul. O Helder Braga, um abraço para você também, meu querido. Vamos lá para a questão de número 3. Questão de número 3, e aí eu vou falar, vai ter uma relação né, com o algodão, mas tem uma relação com a ação política. 17 de janeiro de 1799. É o penúltimo ano do século XVIII, por determinação de uma carta régia. Se eu falo de carta régia, é uma carta, no caso aqui como tem na frente a Dona Maria, é uma carta da rainha, beleza? Dona Maria, primeiro, amor e delícias do seu povo. O Ceará foi desmembrado de Pernambuco, tornando-se, tornando-se, independente. Beleza? Tá. Não pode ser considerado um motivo que levou à independência do Ceará. Não pode ser. Logo eu vou trazer para vocês três motivos e aí vocês vão levar eles para prova também. Beleza? Tá. Letra A. O caráter secundarista da capitania proibia a comercialização direta com a metrópole. Dê uma olhada para cá. A condição secundária é o que eu citei para vocês quando eu falei da entrada dos escravos. Toda capitania tem o seu capitão-mor, né? Ou então o seu capitão donatário, perdão, tem o seu capitão donatário. Tinha um capitão-mor também, que era a questão da segurança, né? Mas tinha o capitão donatário. Tinha o um responsável, o administrador daquela região. E ele tinha suas relações com a metrópole, com o governador geral do país e as relações que se estabeleciam diretamente com Portugal. Beleza? Massa. Aí o que, é que acontece? Eu tenho então que o Ceará está dependente de Pernambuco. Logo, as lideranças cearenses não possuem essa autonomia para certas decisões e acabam também não recebendo. É, movimentações e interferências diretas da corte, da metrópole, porque a metrópole se direcionava a Pernambuco e não ao Ceará. Show de bola? Ok. Então isso é, tem que ficar na sua mente. Então, quando Dona Maria I diz o seguinte: vamos tornar o Ceará independente, e, logicamente, teve todo o um movimento para essa independência, ela quer romper com esse caráter secundarista. Logo, dá uma olhada na tela. Ela quer que esse caráter secundarista não exista mais. Portanto, a letra A está correta, beleza, pessoal? Vamos para a letra B. E a gente não quer o correto, a gente quer o que tá errado. Portugal, com a nova estrutura que desejava para o Brasil, lucraria com a divisão das duas Capitanias. O Brasil seria depois, né? Essas capitanias se tornariam províncias. Ok, amados? E é isso mesmo. Na letra B, Portugal precisava de uma nova estrutura. E aí, o Ceará independente faria parte dessa nova divisão. E ele deixaria de ser uma capitania com o passar do tempo e se tornaria uma província. Que nós vamos ver isso acontecendo no século XIX. Ok? Vocês sumiram? Tá todo mundo bem por aí? Letra C possibilidade de aumento tributário com a nova administração cearense. Possibilidade. Não está falando que estava garantido. E aí eu vou deixar entre a C e a D para vocês dizerem qual que é a resposta que a gente está procurando. Possibilidade de aumento tributário com a nova administração cearense ou o menor controle metropolitano sobre os latifundiários. O Mauro Henrique Oliveira já colocou que é a letra D, o Lucas Ribeiro também. Kiara e Júlia também. Ninguém vai de letra C no bingo. Felipe, letra D. Esther Quintela, D. Seja bem-vinda aqui, Esther. Nunca falei com você. Luiz Maria, D. Felipe, D. É, agora sim. Tutu, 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 D. Pessoal, o menor controle metropolitano sobre os latifundiários. Presta bem atenção. Os latifundiários, é, e isso não só no Ceará. No Brasil. Eles já possuem uma espécie de característica de elite, né? Então são aqueles que procuram interferir em situações políticas e administrativas e econômicas. Então, se você consegue tirar de Pernambuco essa região do Ceará, da influência direta, você vai conseguir agora criar uma outra estrutura no Ceará e que de lá você vai conseguir explorar financeiramente uma nova realidade. E aí. Felipe Batista perguntou se eu vou para o Gran Dicas. Não vou. Teremos uma equipe aí do próprio Ceará que estará nesse, nesse Gran Dicas, né? Professor de história daí, eu não sei quem são as pessoas, mas são muito boas. E nós vamos ter também alguns professores daqui do Gran, mas eu não estarei presente, não, ok? Mas estamos aí na preparação do mesmo jeito. E aí, o que, que é importante a gente. Levar em conta aqui em consideração, pessoal, do raciocínio que eu estava falando para vocês. A dona Maria fez isso, mas ela fez porque ela viu que tinha alguma coisa economicamente no Ceará que traria esse retorno. Porque pensa comigo, no final do século XVIII, a charqueada entrou em crise. Como assim? Vai, quase caí aqui. Como assim, Tô gordo. Como assim? Né? Então, é importante você ter em mente o quê? Peraí, tem uma outra realidade acontecendo. Qual é essa outra realidade? O algodão. E o algodão veio, para quem é assinante aqui do Gran Cursos Online, assistiu minhas aulas, eu extraí essa informação, inclusive, do livro é... História do Ceará, do Farias, que ele diz o seguinte: a rainha percebeu a dinamização. Então, vai dinamizar a economia com algodão. E aí, tem umas realidades do algodão, né? o curto período, que eu até fiz algumas questões dessas nos simulados. Então, a economia agora tem uma outra perspectiva que é a algodoeira, que é a cotonicultura. Certo? E lógico que viu a possibilidade de aumentar a interferência da metrópole dentro daquela região. Então, ao contrário do que eu coloquei aqui, é um maior controle metropolitano, não um menor controle metropolitano. Tranquilidade futuras aprovadas e futuros aprovados. Dá uma olhada aí na sua tela, então, letra D. É, Daniel, queria que eu caísse, né? Daniel Silva, manda um abraço para Bahia. Um abraço para Bahia. Tamo junto. Questão de número 4. O cultivo da cana de açúcar, falando em Bahia, a gente fez PM Bahia aqui e a gente colocou uma galera dentro da PM da Bahia. Hein? História pesada, história do Brasil, história da Bahia foi muito bom trabalhar com essa galera. O cultivo da cana de açúcar entrar em declínio e a saída da, do Ceará, da Paraíba e do Rio Grande do Norte de sua jurisdição. Então, Pernambuco possuía, né, é, jurisdição sobre essas regiões causou causou é, causou-lhe mais prejuízos criando as condições para o desencadeamento de movimentos radicais caso da insurreição pernambucana de 1817 A, o principal incendiário da revolução da capitania foi o seminarista. José Martiniano, Leandro Bezerra, Pereira Filgueiras ou Pinto Madeira? Beleza? José Martiniano, Leandro Bezerra, Pereira Filgueiras, Pinto Madeira. Ok, ok? Beleza. Então, quando traz nome assim, é uma. Bora pra mim. Você entendeu o que eu quis dizer? Né? Então, quando traz nomes, nomes é complicado e pode cair na sua prova, beleza? Eu vi que saiu uma pergunta aí: o que, que a gente chega que dar atenção nessa reta final? História do Ceará é tudo. Tanto é que vocês verão aqui que eu comecei lá na colonização, nas questões, e eu vou parar já no século XXI. Não dá. Eu não, eu não arrisco falar, estuda só isso. Não dá, pessoal. Pela quantidade de questões, o cara pode explorar todas as épocas. Assim como ele pode acordar virado no jiraia. Querer te prejudicar e cobrar só uma coisa. Se você estudou tudo, amém. Entendeu? Aí imagina: você foca numa coisa só e aí ele vai lá e cobra só uma outra e você acabou não passando por tudo. Isso é complicado, beleza? Eu quero chamar a atenção de vocês e eu espero que essa pessoa esteja assistindo, né? Olha, o movimento Insurreição Pernambucana de 1817, você pode encontrar na literatura brasileira. Ele sendo chamado de insurreição, de revolta, de revolução. Não se apegue ao diacho desse termo. Insurreição, revolução, revolta, briga. Cara, se for pernambucana e for de 1817, só pode ter existido esse movimento. Por que, que pode ser uma revolução? Porque estava saindo de uma monarquia e queria ser uma república. é algo mais revolucionário que isso? Por que, que é uma insurreição? Porque é um grupo que está se revoltando contra uma situação vigente. Assim como pode acontecer a Revolução Pernambucana de 1600 e pouco, 645, sei lá, que foi aquela quando expulsou os holandeses. Então, pessoal, não fiquem caçando o chifre, literalmente, na cabeça de cavalo, a não ser que você queira um unicórnio, ok? Mas assim, essas coisinhas concurso não cobra. Principalmente um concurso da grandiosidade que é o da Polícia Militar do Estado do Ceará. Tranquilidade para vocês? Beleza. O que, que foi a insurreição pernambucana? O um movimento de insatisfação com Dom João. Dom João estava aqui no Brasil governando de uma forma que privilegiava o Sudeste e fazendo interferência nas capitanias, nas províncias, né? da forma que ele bem entendia. E aí aconteceu essa né? insurreição em 1817, que vocês viram aí que o cultivo da cana-de-açúcar tinha entrado em declínio tinha retirado o Ceará da jurisdição, né? De Pernambuco e, de, e outras regiões também, e aí muitos prejuízos e logicamente com essa motivação política estourou o movimento da insurreição pernambucana. Na Paraíba, no Ceará, no Rio Grande do Norte, todos esses movimentos, de alguma forma, todos esses lugares, perdão, de alguma forma, possuíam e recebiam a influência de Pernambuco, OK? Beleza? E aí, o que, que você precisa entender? É o Ceará, como o Ceará se comportou nesse movimento? Está no seu edital, beleza? E aí, a gente tem uma família muito forte, que é a família Alencar, que foi a senhora Bárbara, primeira presa política, lembra dessa história? E os seus filhos, etc e tal. Então, o seminarista em questão aqui, dá uma olhada na sua tela, é a letra A, né? O José Martiniano Alencar. Eu não quis colocar o Alencar para vocês também não ficarem... É, não ficarem pensando, né? Que <laughs> tão fácil assim, beleza? Então, José Martiniano Alencar, ok? Filho de Bárbara Alencar, né? Filho de Bárbara Alencar. E aí eu coloquei, eu vou dar um clique aqui, ó. Só que na animação ficou errado. Ó, o chefe, o Leandro Bezerra, ele era o chefe de milícias. OK? Tudo bem? O Pereira Filgueiras era o capitão, né? O capitão inclusive é denominado ali para combater essas, esse movimento. E o Pinto Madeira, o Pinto Madeira foi o responsável pela condução dos revoltosos a prisão. Ok, ok? Beleza, beleza. Aqui Ari Júlio falou que tem que colocar o Alencar. É pra dificultar, né? Porque lá na prova eles podem querer prejudicar a vida das senhoras e dos senhores. Ok, ok? Vamos então, pessoal, para a questão de número 5. Na segunda metade do século XIX, a alta taxa de exportação do algodão proporcionou ao Ceará. Olha isso, hein? Na segunda metade do século XIX, a alta taxa de exportação do algodão proporcionou ao Ceará, tá, crescimento e desenvolvimento de cidades como Fortaleza e Aracati, maiores investimentos em infraestrutura e escoamento da produção, promoção da modernização dos portos da província. E na letra D, riqueza gerada pelo algodão, no Ceará permaneceu toda ela na região. O Ricardo Vasconcelos, como se não houvesse o amanhã, de pronto marcou a letra A. Seguido pelo nobre Ramon, né? O Arthur também. O Alessandro colocou que Aracati não. E o Alessandro foi para a letra B. E a Steck em tela colocou a letra A. Eita! Que beleza, hein? Presta atenção. Eu fiz esse item sabendo que alguém ia falar o que o Alessandro falou. E aí vocês ficarem em dúvida entre a letra A e a letra B, não foi? Eu tô sabendo, eu tô sabendo. Pessoal, o que que acontece? Quando o Ceará, né, teve essa... Alta taxa de exportação do algodão, nós vamos ter alguns ganhos e nós vamos ter algumas contradições. No livro História do Ceará, do Farias, e também uma breve história do Ceará, agora eu esqueci o nome da, da autora, eles dois trazem essas contradições deste período. E aí há um crescimento da cidade de Fortaleza, mas há também um crescimento de Aracati. E um desenvolvimento lá também. Só que proporcionou-se um crescimento maior de Fortaleza. Porque Fortaleza era a capital. E Fortaleza passa por um momento de embelezamento, de formosura, vai virar lá né, na bela época, né? Fortaleza se torna ali um, um. Entende? Então, presta bem atenção. Aracati também se desenvolveu e também cresceu. Porém, não tanto quanto Fortaleza. Ficou claro? Essa é uma parte desta alta exportação. Isso contribui para tal. OK? Se você for meu aluno aqui no Gran Cursos Online, vai lá na, na aula sobre cotonicultura que vocês verão esse trecho, esse trecho aqui do texto, né? Falando que promoveu essa exportação, essa alta exportação explícita, né? Principalmente ali por causa da guerra de secessão, etc. E tal, ela promoveu o crescimento e o desenvolvimento de cidades como Fortaleza e Aracati. Tranquilo? Beleza, beleza. Show de bola. Aí, pessoal, presta bem atenção naquelas que são as contradições. São conhecidas como contradições. Como é que você está exportando muito? E mesmo assim você não investe tanto para escoar a sua produção. Teve um investimento, só que ele não era o necessário para que de fato existisse ali uma grande perspectiva de facilidade de escoar o produto. Uma outra contradição apontada pelos autores é: estava exportando muito e mesmo assim não se modernizou, né? não se modernizou a dinâmica para fazer o escoamento. E para finalizar o item, né? A riqueza gerada pelo algodão não ficou somente no Ceará, né? Primeiro, como você estava produzindo algodão, você precisava comer, né? E aí você se viu refém de comprar gêneros alimentícios de outros lugares. Logo, portanto, essa riqueza gerada com a exportação não ficou toda ela no Ceará, porque ela acabou sendo né, utilizada para comprar coisas em outras regiões e acabou ela saindo do Ceará. Tranquilo? Beleza, beleza? Dá uma olhada na tela. O Alessandro falou que caberia recurso. Eu acredito, meu querido amigo. Ah, ó. Você fala da promoção dos postos no Ceará, tá generalizando até porque o porto de Aracati não foi reformado. Hum, mandou bem, Tutu. Beleza? É... O Alessandro falou, professor, caberia recurso? Pode ser que sim. Eu acho que não, hein? Eu acho que não porque a própria literatura traz isso, né? É, não foi tirado da cabecinha quadrada aqui do seu professor, não. Foi, foi tirado da referência bibliográfica, né? Então, Tomem cuidado com isso, porque eu até citei isso para vocês, né? Não sei se vocês lembram, é que quando eu peguei os livros, o livro de História do Ceará, e principalmente falando do Ayrton Farias, né? É... Cara, é o edital. É muito doido. Se você pegar os tópicos do livro, é o edital. Entende o que eu quero dizer? Por isso que eu me baseei muito nele. Também me baseei em outras literaturas. Então tem essa literatura lá. Vai muito daquilo que você entender também de interpretação da questão. né? Porque aqui não está falando assim, só crescer um e crescer o outro. Ele falou crescimento e desenvolvimento de cidades como. Entende o que eu quero dizer? Não está dando exclusividade para um em detrimento do outro ou algo é, parecido. Tranquilos? Vamos lá, questão de número 6. É, Steve Moreira, Cesão. <laughs> Felipe Justino, Tutu tá dando aula em todo canto. Aí sim, hein? Questão de número 6. Essa é pesada. A Legião Cearense do Trabalho foi uma organização. Lá na Morgana, professor, você é muito top, gosto muito de suas aulas. Gratidão, muito obrigado. Uh... A Legião Cearense do Trabalho, LCT, foi uma organização elitista, latifundiária, religiosa e conservadora do Ceará. Letra B. Liberal, anarquista, socialista e radical. Democrática. Letra C. Operária conservadora, corporativista, anticomunista e anti-liberal. E a letra D, operária, latifundiária, religiosa e comunista. Gente do céu, vocês, Rapaz, essa aí ficou fácil, né? Muito bom. Pessoal, então me coloca aí, me fala aí no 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 chat aí de vocês. Qual que é a o nome do fundador da Legião Cearense do Trabalho ou o nome e qual foi depois a outra que ele criou? Vou deixar vocês dando uma, uma olhada aí. Vê aí para mim. C de Sol. <laughs> Oliveira, bom dia. Todo mundo aí foi na letra C, hein, cara? Vocês estão demais. Pessoal, este movimento, né, que vocês acertaram aí, ele funciona do ano de 1931 ao ano de 1937. Uma coisa, né, não dá para você ter um movimento que é antiliberal, certo, pessoal? E anticomunista e você vê aqui depois na letra D que ele é comunista. Você vê na letra A que ele é latifundiário, né? Não era latifundiário. E que ele era, por exemplo, aqui, ó, anarquista e liberal. A letra C, né? Ela, Severino Sombra, como o Lucas Tavares acabou colocando aí, o tutu. É a tutu ou o tutu? Porque eu não sei se é uma criança ou uma menina que está nessa imagem. Juan, né? É a Legião Cearense do Trabalho, ela tinha, como alguns historiadores costumam colocar uma perspectiva de orientação fascista, né, que está ali entre o governo provisório de Vargas e o governo constitucional. Beleza, beleza? E aí, é de extrema importância a gente ter em mente que esses, essas siglas elas podem aparecer né, na, na, sua, na sua prova para tentar é, te prejudicar digamos assim e aí a gente tem que sempre estar atentos né para que a gente não se perca então depois o Severino o Severino o Severino sombra ele cria a legião né é, mas acaba não não tendo ênfase e nem muito sucesso por conta das dinâmicas de, de repressão que o próprio Getúlio Vargas depois faz né, em relação a, a tudo aquilo que era uma ideologia que tivesse contrária ao que ele acreditava de, de política. Beleza? Ok? Massa demais. Eu estou procurando uma coisa aqui no meu material que eu quero mostrar para vocês, eu quero colocar aqui para vocês. Só. Um momentinho aí que eu quero que vocês levem isso para a prova de vocês. A letra A, pessoal, né? Se chama Liga Liga Eleitoral, o quê? Fala aí para mim. Liga Eleitoral Católica, OK? E aí essa Liga Eleitoral Católica, ela é conservadora, religiosa, elitista e latifundiária é aqueles é, é uma instituição pessoal que recebe aquela parte daquele grupo lá dos grandes latifúndios, aqueles grupos lá dos mandonismos, dos coronéis, ok E aí a Legião eleitoral católica tem muita importância para a sua prova também pode acontecer de ser cobrado alguma coisa dela, em sua prova, e aí você vai saber, vai aprovar. Rapaz, Ruth Lira aceitou e o Tutu falou, né, ou a Tutu faz, falou que fazia parte. Que o Max Quaresma falou, show, antiga oligarquia, o moleque. É isso, vocês estão afiados. Agora vamos lá para uma questão que eu fiz com muito carinho para vocês. Questão de número 7, eu amo esse número. Número 7 diz o seguinte: Foram governadores do Ceará nesse período. Faustino Albuquerque, Raul Barbosa, Paulo Sarazate, Percival Barroso e o Vigílio Távora, que foi representado ali pela União do Ceará, pelo Ceará. O único momento em que um governo elegeu o seu sucessor foi em letra A, 1951, quando Faustino Albuquerque indicou e elegeu seu sucessor, Raul Barbosa, quando Raul Barbosa indicou e elegeu seu sucessor, o Pablo Sarazate, letra C. Quando Paulo indicou o seu sucessor, o Barroso, e em 1962, quando Principal Barroso indicou e elegeu o seu sucessor, o Vigílio Távora. E aí nós precisamos lembrar que o Vigílio Távora é um cara de extrema importância para a política do Ceará, é um nome muito famoso da política do Ceará. Ok? Algo que a gente precisa ter em mente quando se fala de uma união UDN e PSD em uma ótica nacional que vai reverberar também na ótica estadual, o é diferente de PSD, é água e óleo, beleza pessoal? Beleza? Ok, por isso, o que que a gente precisa ter em mente? Só quando houve um acordo, só quando fizeram essa coligação, olha o nome dela União pelo Ceará é que um conseguiu a indicação e a sucessão do outro. Depois o vigílio continuou governando, no período militar, Lucas Ribeiro colocou: Professor, o senhor não vem para o Grandicas, mas quando for a festa da minha posse, eu mando passagem para você vir para o churrasco. Ô, ô meu diretor, tu printa esse negócio aí, porque se depois passar, eu vou procurar o nome do Lucas. Ah, mas eu vou, rapaz, <laughs> já era, hein, meu amigo, já era. Ricardo Vasconcellos disse: Vigílio Távora ficou na transição, depois também foi eleito aí é, democraticamente. Vigílio Távora? Vigílio é o cara que fica com os coronéis, né? Ele vai fazer parte do dos coronéis. Ok, Amados. Ok? Porque nós temos né, os, gover os governadores: é, César Caos, Adalto Bezerra, Virgílio Távora, que não foi eleito democraticamente, né? Ele é eleito é, a partir de um voto indireto, né? Não foi pelo voto direto, é o voto lá dentro da perspectiva da, da, da Assembleia, pela indicação. E aí nós temos o César Caos. Depois o Adalto Bezerra. E aí o Vigílio Távora ainda não está é, no sentido do. No sentido ainda da democracia, não, viu, ô Ricardo? Cuidado com essa aí. Não não está não correto isso não. Tranquilo? Beleza? Não vai ser ele. Nós vamos ter na, no período de transição democrática, nas eleições de 82, o Gonzaga Mota. Tá? Não é o, o Vigílio Távora. Você quase burlou minha cabeça aí, não pode não. <laughs> Questão de número 7, então. O nosso gabarito é a letra D de doido. Letra D de Dmilson. Beleza? Ricardo Vasconcelos, Gonzaga Mota depois. Muito bom. Tá. Ah, ele fez a transição, né? É que tu escreveu transação aí, me, me perdeu. Questão 8. O acordo dos coronéis mantinha mantinha os na cúpula do estado e dividia as bases entre eles, não deixando espaços para o movimento democrático brasileiro local, <laughs> né, o MDB. Não está entre os referidos coronéis desse acordo. Letra A, César Caos, 1971 a 1975. Só para vocês terem uma recordação, o período do regime militar brasileiro vai de 1964 a 1985, tá? Só em 1982, depois de tantas mudanças, é que vai se votar diretamente, né, uma eleição direta, para o cargo de governador. Ok? Certo, pessoal? Então tenham em mente isso. Aí, presta bem atenção. Letra A. César Caos. Adalto Bezerra, Vigílio Távora. Esses três nomes são nomes que é, estão inseridos dentro de uma dinâmica que é a dinâmica da Santíssima Trindade, né? São os coronéis. Certo? Ah, eu agora até entendo o que, que o moço escreveu aí. Deixa eu até voltar aqui, pessoal, para vocês não ficarem confusos. Tá vendo essa eleição aqui de 62? Essa eleição era democrática. Então, ele é o último né, na eleição democrática antes do regime militar brasileiro. E aí ele continua governando até 66, porque ele tinha a parceria lá com o Humberto Castelo Branco. Eu até falei isso em nossas aulas. A primeira, o primeiro mandato dele é um mandato democrático. OK? O segundo mandato dele é um mandato que ele foi indicado e foi ratificado pela Assembleia. Tá bom? Se alguém tiver alguma dúvida, me fala. Certo? Então, pessoal, e aí nós temos então depois ainda dentro do regime militar brasileiro mas com uma perspectiva já de voto direto, Gonzaga Mota, 1983 a 1986. Logo, o Gonzaga Mota não é o integrante do acordo dos coronéis aí, que dividia as bases entre eles. Ricardo Vasconcelos, isso, só me expressei errado. Ó, oh, Ricardo, se tu passar nesse concurso. Você vai fazer a mesma coisa que o Lucas falou, viu? Pela volta que você teve que fazer, eu dar aqui agora nessa explicação, para eu não ficar com a informação errada e nem os alunos ficarem com a informação errada. Beleza? Ok? Massa. E aí, pessoal, né? Eu quero aqui, antes de nós finalizarmos a nossa aula, é, antes do, do nosso item 9, que vai ser bem facinho, eu tenho certeza que vocês vão acertar. Eu quero pedir para essas 120 pessoas que, que, que cá estão, votem no Gran Cursos Online, né? Estamos aí participando do prêmio Reclame Aqui. Seu voto faz toda a diferença. A gente quer ser tetra campeão. A gente já é tetra diretor a gente vai para o tetra? A gente é tri. A gente vai para o tetra. É tetra! Tem que ser tetra nessa bagaça. E eu confio em vocês e eu sei que vocês farão né? a gente ter essa vitória aí. Vai ser muito da hora. E a gente quer sair mais uma vez campeão, não só por conta de título, é porque é uma responsabilidade atender bem o aluno, é uma responsabilidade fazer com que você se sinta acolhido aqui conosco do Gran Cursos Online. Beleza? Show de bola? Então vamos para a questão de número 9. Ah, Lucas Ibeiro, Mundo Militar, beleza, beleza. Leonardo Menezes falou se a live vai ficar salva. Acredito que sim, Léo, vai ficar salva. Vamos lá então, olha a intimidade. Eu chamei o cara de Léo. E aí ele vai ser o Soldado Menezes. É bom que não me, não me prende. Alice Sol, alô pro Crato. Eu já te mandei o seu abraço no início, viu, Alice? Crato. Um abraço pro Crato. Crato é top. Ok? Uh... Saindo do governo com altas dívidas brutas, inclusive criando... Isso mesmo, Leonardo. Alô pro Zé Walter. Zé Walter aí. Alô pro Zé Walter. Questão 9. Desde que Ciro Gomes renunciou o mandato de prefeito para concorrer às eleições... Um dos maiores núcleos de oposição ao Cambeba. Expliquem para mim aí, vocês, o que é o Cambeba na transição do século XX para o século XXI. Encontrava-se em Fortaleza, grupo político conservador D. Letra A. Cid Gomes. B. Juraci Magalhães. C. Lúcio Alcântara. E letra D de Mills, Maria Luiza Fontinelli. Quando que Ciro renunciou o mandato? Ciro renunciou o mandato no final da década de 80 para a década de 90. Desde que ele saiu ali, então vai ser a década de 90. Década de 90 e o período de transição para o século 21. Cambeba é um bairro, a Ruth colocou aí. <laughs> Isso. Primeira pessoa que falou meu nome sede primeiro, não é possível, né? O pessoal não vê um acento aí, tem que tem que morrer. Ó, oh, brincadeira, não vai matar as pessoas. Presta atenção aqui, pessoal. Olha que questão engraçada, né? Aluno meu que assiste minha aula sabe disso, hein? Cambeba é o palácio, né? Era a referência ao palácio do apoiador do Taço Gereissati. Então criou-se este nome político, né, dos Cambeba. Então, Cambeba era quem era apoiador do Tasso Geressá. E lógico, Tasso Geressá ganhou em 1986, vem o Ciro Gomes, volta o Tasso, volta o Tasso, depois vem o Lúcio Alcântara e em 2006 o Cid Gomes. Portanto, a gente tem que ficar aqui e dar uma olhada na tela entre o Juraci Magalhães ou a Maria Luísa Fontinelli. Beleza? Juraci Magalhães ou, Luí, ou Maria Luísa Fontinelli. Porque o Cid Gomes não dá, né? E o Lúcio Alcântara não dá. O Lúcio Alcântara era apoiador, fazia parte do grupo, né? Do. É... Fazia parte do grupo. Do Tasso Geressá, né? Então, aquela ordem que eu citei para vocês. A gente tem Tasso Geressá, Ciro Gomes, Taço Geressá, Taço Geressá, porque o primeiro governador reeleito, né, é o Taço Geressá. Taço Geressá, e depois vem o Lúcio Alcântara. E depois o Cid Gomes. Tá bom, pessoal? Então fica entre o Juraci e a Maria Luísa Fontenelle. Maria Luísa Fontenelle era aquela que foi. Eleita prefeita, que era do PT, do Partido dos Trabalhadores, porém, com a, o distanciamento em relação ao governador, houve aí uma má gestão, e aí nós temos né, uma vitória depois dos grupos apoiados pelo Tasso Geressá, inclusive, inclusive né, é, a dinâmica de terem sabotado né, a prefeitura. Da, o mandato de prefeita da Maria Luísa Fontinelli para não dar certo, né, pessoal? Que era justamente para fazer com que o grupo do Taço, o, o, os grupos concorrentes, né, os grupos opositores ganhassem ali e nunca se repetisse essa tutela, tá bom? Depois nós temos, né, já na década agora recente uma prefeita também que é do PT, eu esqueci o nome agora. Essa foi fácil, prof, foi. Eu achei que ficou fácil. Foi fácil que é para, né? Matei somente por conta do conservador. Pessoal, chegamos ao final, 55 minutos de aula. Foi um prazer ter estado aqui com vocês. Vocês são muito feras. Caso vocês queiram seguir-me no meu Instagram, vão lá professor Admilson Costa. Vou deixar até anotado aqui, ó, para vocês, que é para vocês não esquecerem. É assim, ó. Professor Admilson Costa. Parece-me que nós vamos ter mais alguns eventos aí da Polícia Militar do Estado do Ceará, né? Aqui no Gran. é Nessa semana, se eu não me engano, no domingo, no sábado. Que aí, gente? Não pode fazer isso com nós, não. Mas é no sábado, a gente vai estar aqui e vocês vão arrebentar. Eu tenho certeza disso e eu fico muito, muito feliz. É, mais uma vez, votem no Gran Cursos, né? No reclame aqui. A Ruth falou: quando será a próxima live? Eu não sei te dizer agora de cara, não, porque é muito evento, mas lá no meu Instagram eu sempre estou colocando a agenda, beleza, beleza? Professor, obrigado por ter nos ensinado da melhor forma que só o senhor tem. Muito obrigado, mundo militar, eu fico muito, muito feliz, beleza? O Felipe disse: pena que não vem, mas foi um prazer essa preparação com você. Pô, eu fico lisonjeado com o carinho de vocês, beleza? E hoje nós vamos ter a professora Alice Rocha, às 21 horas, aqui no Gram, arrebentando com vocês. Meu diretor, ela é de Direitos Humanos, isso mesmo. Alice Rocha, Direitos Humanos, hoje às 21 horas, ok? Futuras aprovadas e futuros aprovados, vou cá terminar a nossa live, né? A nossa live aqui, bebendo a água dos concorrentes. Fiquem com Deus. Muito sucesso, boa preparação para vocês e, como é bom o sabor do desespero alheio.